Hoje eu vim conversar um pouquinho com o adulto que dorme de boca aberta, o adulto que ronca. Saiba que você pode estar com problemas de apneia obstrutiva do sono, porque roncar não é normal. O ronco, ele não deixa você descansar e nem ter um sono de qualidade. O que é a apneia? A apneia é a obstrução da entrada de ar pelas vias aéreas superiores. Quando acontece isso, o cérebro para por alguns segundos, você acorda sem perceber e volta a dormir. Esse ronco essas apneias com o ronco vão se repetindo por inúmeras vezes durante a noite. Tem gente que consegue ter de 20, 26, 30, 32 apneias por noite. Ou seja, o cérebro acordou, dormiu, acordou, dormiu, acordou, dormiu e a pessoa não percebe. Essa pessoa não descansa e não tem um sono de qualidade. Acaba não conseguindo descansar, ela vai acordar com sono, cansada, fora que o seu cérebro não foi oxigenado corretamente, porque teve obstrução da entrada de ar ou ele está somente respirando pela boca. Então, as consequências do ronco, além do barulho e de atrapalhar quem dorme do lado, são muito maiores, porque você pode ter mais chances de ter hipertensão, diabetes, AVC, infarto e até obesidade. Eu recomendo o tratamento do ronco com aparelhos intraorais quando a apneia é de leve a moderada, porque você vai parar com o problema da apneia e vai conseguir ter um sono de qualidade e, consequentemente, uma vida mais saudável. Se você tem alguma dúvida ou gostaria de entender melhor sobre o assunto, agende uma avaliação.